Essa é a Gabi caindo na montanha do Great Peak. Vamos ver se ela consegue ficar em pé ao menos para gravação. Pelo jeito está muito difícil. Vamos interromper. Costa. Agora sim. Ah, meu Deus, ela vai bater em mim. E Robson descendo do lift. Vamos ver no que isso vai dar. Ai, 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 ai. Não foi tão ruim, não foi tão ruim assim. Agora a Gabi. Ah, meu Deus, um acidente pode acontecer. Já ouviram falar no jogo chamado Boliche? Pois é, mais ou menos isso. Corta. E a Gabi está indo, vamos ver quando ela vai cair. Ai, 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 ai. Olha a Gabi vindo, arrasando. Au! E tinha que terminar assim. Dá tchau para a câmera, dá. Estamos vendo agora o Robson descendo. Agachado ali é ele, tá vendo? Ou não? Não é não, Marta! Ah, tá, é sim. Ali, olha. Olha o estilo. Muito bem, Robson. É, vai ficar bem tremido que eu tô andando com essa bota leve, sabe? Dá tchau pra câmera! Esse é o Elton descendo depois de meia hora. Tá devendo cair, né? Muito bem! Nem demorou, né? It's okay, Gabi. I do forgive you. It's alright. Don't be on your knees for me. Aqui diretamente do Great Peak. Uma das partes mais altas. Como vocês podem ver, viemos dali do alto. E a Gabi tem algumas últimas palavras para os pais, para a família, antes de continuar essa descida. Vejam. Veja a pessoa passando, a velocidade e tudo mais. Mãe, pai, família inteira, amo muito vocês. Não esqueçam de ligar pro Wellington e pedir pra ele mandar os perfumes que eu comprei. Mas ela vai me dar o computador. Um dos computadores pode ficar pra ele, porque ele me aguentou aqui essas 3 semanas, 2, sei lá. Acho que... É, mas o Sony vai pra vocês. O restante eu mando, eu sou bonzinho. Vamos desligar aqui, tá acabando a pilha.